¿Qué es eso? Aquí. Preciso de interceptar. Colocando vigía. Vem, vem. Melhor fugir. Contagem iniciada. Quebra outro, quebra outro. Tá muito longe. Se esconde que qualquer coisa te dou cover, cara. Não existe fuga! Ai, caralho, mas piranha, me acertou, mano. Granada, granada expansiva. Caralho, não vai esporte lado dessa garagem. Recarregando. Ah, correta eliminada. Tem esporte, então. Você não matará meus aliados. Ah, nem. Dede. Boa. Tava no cantinho da parede, a Jet. Na esquerdinha. A Jet na garagem de marcha. Resta um inimigo. Sim. Pode também. Tá ali também. Tá avançando. 120. Onde é que... Tira a cara.